Papi... é caros alunos, caros estudantes, nós estamos aqui mais uma vez é, na Idade Média, né, onde os, onde floresceram os cantantes, os trovadores e também muitas outras nuances dessa arte submetida é, cada vez mais aos, aos domínios da Igreja. E nós vamos ver a influência que tudo isso teve na arte e como que esses cantadores atravessaram né, todo toda esse cerceamento né, para chegar até o que hoje é esse maravilhoso Zé Romário, do qual eu cantei um trecho de sua canção e que existem outros como Oswaldo Montenegro, o próprio Altemar Dutra e tantos outros que não chegam ao formato atual de canções, ok? Vou colocar o violão aqui do lado, né? Para a gente poder ir aqui direto para a nossa aula de hoje. Que nós não vamos começar com a atividade interativa, né? Mas nós vamos chegar no seguinte fator: na nossa aula de hoje, teremos a arte românica e a arte gótica, né? Ainda no período medieval, aqui mais detalhes desse intenso período. Tá? Então, agora nós vamos sim para a nossa atividade interativa, que é o seguinte: Qual a finalidade da arte no período medieval? Vou deixar essa questão aqui para você ver um pouco mais da aula e a gente vai descobrir. É, a ilustração aqui já está dando uma bela, uma dica, né? Você já está vendo aqui representações celestiais, né? E várias, várias outras aí que você vai fazendo sua leitura da imagem aí, vai se baseado, se embasando para poder dar sua resposta. Seguindo aqui, nós temos que um dos estilos da arte cristã é o estilo românico. Então já está aqui, olha. Arte cristã, já está aqui colocando aqui o. Vamos dizer assim, é, o cabesto, não, essa palavra não está boa. É, colocando aqui é, o rótulo, isso. Arte cristã, o estilo românico. Então, é um estilo artístico que ficou vigente na Europa do século XI até o século XIII. Quando a gente fala assim, quer dizer que é depois de Cristo, né? durante o período que ficou conhecido como românico. E esse termo aqui, é bom frisar bem aqui essa ideia, tá? O termo românico está intimamente relacionado com as influências do Império Romano. Então, românico tem a ver com o Império Romano. Okay? Seguindo aí, nós vemos o seguinte: teve influência também na arquitetura. A arquitetura desse período, a arquitetura românica, se caracterizava pelas igrejas grandes e sólidas, paredes grossas. Eram chamadas de fortaleza de Deus. tá? Então, as pessoas que frequentavam, se sentiam mais seguras por causa daquela imponência. E com essa característica aqui ó, da abóbada. Abóbada. Né? E também dois pilares e paredes grossas com pequenas aberturas. Eles não consideravam assim esse calor. Né? Cidades mais frias. Né? Então... Leveza e repouso originários das construções. Então veja, observe que nas igrejas que nós temos é, em todo o Brasil, várias delas têm essa característica. Ali mesmo na, em Porto Velho, né, na na Avenida Amador dos Reis tem uma igreja e lá você pode observar umzinho assim, mas tem uma abóbora assim lá. Ok? Então, esses pilares aqui, ó. Tudo isso são características que são observadas na arquitetura, na maneira de construir é, igrejas, casas, prédios dos romanos, né? Desse período aí. Né? Existia aquela rigidez. E a pintura românica? Olha só como é que se caracterizou. Grandes decorações, murais, com a técnica de afrescos. Os motivos usados eram de natureza religiosa. Olha aí esse destaque, tá? Todo no mundo tinha os temas todos. Temas como a criação do mundo e do ser humano, segundo a visão religiosa. Né? A Arca de Noé, Cristo em Majestade. E aqui temos aqui esse afresco, Cristo em Majestade, pintado na Igreja de São Clemente de Itaú, Catalunha, na Espanha. Então, eu queria comentar aqui com vocês. A respeito dessa palavrinha aí, do afresco. O afresco é uma técnica tá? De onde é usada a argamassa. Então, enquanto a argamassa ainda não está enxuta, né? o artista vai lá e faz o seu desenho, a sua pintura, e depois, quando ela enxuga, fica lá aquela beleza. É uma técnica especialmente complicada. É, um dos mais famosos afrescos está lá na Capela Sistina, né? Foi pintado por Michelangelo e ele sofreu, sofreu muito. Ele tinha que pintar deitado, caíam as coisas em cima dele e tudo isso aí são, complex, são complicações e complexidades que valorizam ainda mais o trabalho final, o resultado final desse trabalho maravilhoso, tá? Voltando lá depois da de gente entender um pouquinho mais do que significa a fresco, né? Então eu queria, eu queria dizer para vocês, né? Olha aqui ó, isso aqui tá, isso, isso se espalhou essa, essa esse tipo de arte, esse tipo de pintura, essa, esse tipo de motivação está em igrejas em, em igrejas do mundo inteiro, né? Eu nasci numa cidade Vivi muitos anos numa cidade do Rio Grande do Norte, lá do outro lado. E lá a igreja de Serabiní tem, tem essas características. Né? A Igreja Matriz, a Igreja Católica. É uma igreja muito imponente e majestosa no, no centro da cidade, né? onde iniciou a cidade. E tem esses detalhes, assim, a gente observa, depois que a gente começa a estudar. Começa a perceber, a gente vai entendendo melhor as coisas. Né? Seguindo aqui, nós temos essa outra possibilidade aqui, que é o mural. Mural tem a ver com muro. Né? Então, tem no centro a figura de Jesus Cristo cercado de anjos. Está vendo aqui a ilustração? Né? Uma figura central e que é Jesus, uma representação de Jesus e os anjos. E aí tem também essa outra ideia aqui que participou, né? Sentimentos religiosos e uma interpretação mística que faziam da realidade. Então, era uma espécie de diferenciação entre entre o que seria puramente o riscado, como a gente disse, no popular, né? o que deveria ser a regra, a lei, a expressão, e o que alguns artistas já começavam a mexer, né? que faziam o que devia ser feito, né? é, figuras bíblicas, mas já com a interpretação mística, uma ligeira deformação, diferenciação dos sentimentos básicos, né? mais puros. Então, mas a característica maior era uma figura de Cristo sempre foi, sempre era maior, dominava todas, todo o centro da pintura, é, mão e braços com gestos de abençoar, os olhos muito abertos e expressivos sobre a sua vida. Espiritual e o colorirismo, e o colorismo <laughs> é o um emprego de cores chapadas uniformes sem meios tons ou jogo de luz e sombra, pois não tinham a intenção de imitar a natureza. Então, veja só que interessante. Nós vamos lembrar aqui, então, deixa eu comentar aqui com vocês. Nós vamos lembrar, então, aí as regras da arte egípcia, que né? eram regras rígidas. tinha o a, a cor da mulher tinha que ser uh, amarelo-ocre, e a cor do homem era vermelho-ocre. E aí a posição do, do, do corpo, a posição dos braços. Então, aqui já tem uma mudança, né? já tem uma, uma outra. Linguagem, uma outra diferenciação. Né? A figura central sempre era Cristo e ele era maior do que todo, todo o resto. E a posição das suas mãos era aquela posição. Né? É, é o eu estou segurando aqui? Né? É mais ou menos isso aqui: aquela posição de abençoar, aquela posição de, de lhe proteger, né? aquela posição de benevolência sobre a sua vida de bênçãos sobre a sua vida e todo o resto condizia para que a mensagem de Jesus nos quadros nas pinturas estivesse ali sempre dominante tá vamos voltar lá que a gente vai rever ali algumas características ali então você tem aqui ó as cores também eram padronizadas né os olhos sempre muito abertos e expressivos para mostrar que ele estava cuidando de sua vida espiritual. E seguindo aqui, nós temos que na pintura românica era utilizada a técnica do afresco, que consiste na pintura sobre a parede úmida. Então eu já, tava, já expliquei um pouquinho para vocês. Olha aqui essa ilustração maravilhosa desse afresco aí, para você ver com mais detalhes. E seguindo todas as, todas aquelas regras que eu estava falando ainda há pouco, né? O Cristo dominante, os anjos, os anjos menores. E cenas, algumas até cenas da Via Crucis. Na minha pequena igreja lá de Serramirim, é, tem ao redor de toda a igreja tem toda a história contada lá, né? assim como nós estamos vendo aqui nesse, nessa pintura feita é, sobre a parede, sobre a parede. Tá? Então, agora que a gente já viu mais ou menos bastante coisa sobre o estilo românico, vamos direto para o estilo gótico. Bom, prevaleceu na Europa medieval entre os séculos XIII e XV, esse é o período né foi é, o período em que foi que dominou esse estilo gótico todos os estilos são interessantes né e é, quando outro estilo aparece o estilo anterior continua lá né só que o outro ganha mais atenção esse estilo o gótico foi usado na construção das grandes catedrais católicas do período, né? do século XIII até o século XV. Mas já tinha umas, umas mudanças, né? já tinha algumas, vamos dizer assim, entre aspas, rebeliões artísticas, né? que já anunciava, já demonstrava que ia acontecer o Renascimento. Nós vamos ter a chance de falar bastante sobre o Renascimento, que é muito, muito interessante. Então, veja aqui a imponência dessa catedral: né? os vitrais, né? os, todos os motivos religiosos aí, toda, toda característica está, está é, permanente, mas já existem algumas algumas diferenciações. Estamos aqui ó, os arcos, né, utilizados. Isso aqui também é técnica, gente, e é característica de, de arquitetura, característica arquitetônica, ok? Então, as imagens da arquitetura gótica tinham essas características aqui. A entrada possui três portais que dão para o interior da igreja. Então, nas igrejas, é... comumente, logo na primeira entrada, lá tinha três portais para as pessoas poderem ir para o interior da igreja. Todas as igrejas do século XII e XIV têm uma janela redonda encontrada no portal central. Ok? Então não dá para a gente perceber muito aqui nessa ilustração, mas a gente vê os arcos. Né? E tudo é voltado para o céu, para Deus. Por isso as torres possuem pontas agulhadas. é isso? Essas torres aqui são características, olha, com essas pontas aqui mais afinadas né? o estilo assim, triangular. Então, Perceba como é fácil a gente começar a estudar e identificar é, as características da arquitetura. Não é preciso ter, estudar assim, se aprofundar tanto para você que é estudante, que está se preparando aí, você já ter essa ideia do estilo gótico né? nas arquiteturas, né? Então, as igrejas com, com a entrada com três portais, três entradas, né? as abóbadas continuam, mas com torres, é, tipo uma agulha afinada para cima, voltada para o céu, voltada para Deus. E pelo menos uma janela redonda no né? um portal central. Por exemplo, a Catedral Metropolitana Nossa Senhora da Assunção de São Paulo, né? conhecida como Catedral da Sé, é o principal templo católico da cidade de São Paulo, Brasil, e o órgão da Catedral é um instrumento né? musical, né? É uma espécie de piano, né? É o maior na América Latina, na América do Sul. Possui cinco teclados manuais, 329 comandos, 120 registros e 12 mil tubos com bocas com relevos entalhados à mão. Olha só que chiqueza e aquele som. Quase artesanal, né? Você imagina quanto um músico, né? um instrumentista não tinha que estudar para dominar esses teclados. Atualmente, deixa eu fazer aqui um pequeno comentário sobre isso, tá? Atualmente, você vê esses teclados aí, o Workstation, né? que é um teclado que tem vários comandos elétricos, né? Sons automatizados, transformações do som. Então, você com um teclado desse você consegue tocar, fazer um som de sanfona, de flauta, fazer um som de orquestra né? e até de piano também. Nessa época aí era mais é, artesanal. Né? Não era o comando com sampler. Bom, já vou eu entrar no mundo. Né? Mas voltando aqui, era, era, eram comandos naturais, mas o, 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 o músico. Para ele ser contratado para ser o músico oficial de uma igreja dessa, ele tinha que estudar muito e dominar todos esses comandos. Né? E aí a gente começa a lembrar de alguns músicos e compositores famosos que foram assim, contratados para algumas catedrais de igrejas importantes, como foi o caso do senhor Leopoldo Mozart. Ah, Johann Sebastian Bach, né, que trabalhou também em igreja. E assim vai. Todos esses famosos, na oportunidade certa, nós vamos falar deles, porque a contribuição para as artes é maravilhosa. Okay? Voltamos lá na nossa tela, a gente parar um pouquinho aqui com essa inserção de maiores detalhes. Olha aqui, ó. Característica aqui, olha aqui. A boba ainda é uma remanescência, mas no final tem aqui, ó. Tá bom? As entradas principal, tudo isso está aí nas catedrais. Vamos seguir aqui para a gente ver o seguinte. Uma das catedrais mais famosas do mundo é a catedral de Notre Dame de la Belle e esse aqui é um vitral da catedral de Chartres essa not not Dame é Nossa Dama Nossa Senhora é uma catedral que ela é católica ela é totalmente voltada Os vitrais são vidros que têm esses desenhos, tem essas pinturas, né? vidros finíssimos. E novamente nós vemos aí que a figura central Jesus e vem todas as outras figuras assim rodeando, né? Contando histórias, louvando, reverenciando, adorando a figura do Cristo. E aqui nós temos mais uma representação, ok? Então, vamos saber um pouquinho mais sobre os vitrais. Vitrais. A luz multicolorida das catedrais góticas. Então, nas catedrais góticas, é, tinham muitos e muitos e muitos vitrais. E o que, que são vitrais? Vitrais são feitos de vidros coloridos que, ao deixar passar a luz do sol, ainda tem mais essa, né? criam um ambiente interno sereno e cheio de cores tá bom o próprio vidro já é lá pintado né? então o vitral ele é fabricado após o projeto do desenho que servirá como um molde para o corte das peças de vidro que serão cortadas individualmente olha aí o detalhe do making off, né? o fazer. Então você tem aqui ó, que os vidros são cortados individualmente em diversas cores e são montados em forma de mosaico. Olha que dificuldade para fazer é, essa arte aí, né? esses vitrais. Então. Eu vou até repetir aqui: o Vital é fabricado após o projeto de desenho, é feito um desenho antes. E esse desenho vai servir como molde para o corte das pedras de, das peças de vidro. E cada um é cuidadosamente cortado individualmente, no tamanho certo. Né? E diversas cores são montadas em forma como se fosse um mosaico, né? porque o mosaico é outro material. E aqui é vidro, e aí são coladas cuidadosamente para ter a assim, segurança. Imagina o trabalho para se fazer um vitral desse aí. Né? E aí as catedrais eram anos para se montar, né? Então vamos ver aqui, vamos conhecer aqui um artista dessa época, o Giotto, Giotto de Bondone. É considerado o primeiro gênio do Renascimento italiano, né? mas ele viveu na época também da arte. Ele fez parte da transição, vamos dizer assim. A sua arte modificou a maneira de conceber os temas religiosos e superou a pintura bizantina. Nós já estudamos sobre o período né, da arte bizantina, nós vimos que era uma arte totalmente é, dominada né, pelos os critérios da igreja, dando-lhe um caráter tridimensional, ele acrescentou e humanizado, então ele acrescentou aqui mais um detalhe artístico que não estava previsto no, naquilo que eles estudavam, né, no... No que se praticava na época. Então você já está vendo aí este artista maravilhoso. aí. Entre 1305 e 1306, Giotto pintou uma série de 38 afrescos na Capela Arena, em Pádua contando a vida de Jesus e da Virgem Maria então ele ele fez esse trabalho mas dando aquela usando a ideia da, de passar a impressão de tridimensionalidade nos quadros para imprimir uma característica mais um contato mais... É, aproximado, né, a visão mais humanística. Então, cada fresco, humanizada, cada fresco representa uma passagem na vida do santo, figuras humanas e os animais que aparecem de forma realística, quer dizer, muito semelhante o mais possivelmente semelhante ao, ao formato real. Então, nós vemos aqui que o Giotto de Bondone teve uma arte bastante reconhecida e destacada. Né? Como nós estamos vendo aqui. Ó. E os motivos religiosos: né? Cristo, a Virgem, os, os santos, os anjos. Ok? Então, agora nós vamos para uma atividade interativa. Né? Qual a finalidade? Vamos tentar responder um pouco daquela questão lá, sugerir para vocês é, uma possível resposta para essa, essa pergunta que foi feita lá no início, né? qual a finalidade da arte no período né, medieval. Isso pode, tem que ficar muito claro, né? Então veja só, surgiram no contexto em que um conceito de arte não existia, nosso conceito consagrada estabelecida atual nem também não existia o conceito da beleza como objetivo nem mesmo o conceito de artista ou de artes plásticas mas sim o de artes mecânicas então ainda não tinha esses outros conceitos porque depois se viu a necessidade de ter é, estes conceitos, tá bom? Então, o objeto artístico tinha um caráter funcional. O que é isso, então? Deixa eu fazer aqui um comentário, né? O que é isso? O caráter funcional, é, a, todo todo objeto artístico, ele tem que servir para alguma coisa, tem que ter, principalmente, uma função. Então, esse caráter funcional... Certamente era tão importante quanto a própria obra de arte. Né? Por que, que isso aí está aqui? Por que, que, esse, é, por que esse, essa pintura de Jesus? Para que é, haja uma comunicação, a lembrança aos céus e etc, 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 Se tinha um objeto utilitário, um, um tecido, todo ele tinha a sua função. Lado a lado, com é, o cuidado com a aparência, com o fazer artístico. Entendeu? Então, é por isso que não se pode, de maneira alguma, é, não se podia, de maneira alguma, descuidar de um lado. Além de, de ter o atrativo, principalmente tinha que ter uma função definida. Vamos voltar lá para a gente ver um pouquinho mais do nosso texto. Que, que é o seguinte, para o um medievalista francês Georges Duby, Duby, era um estudioso da arte medieval, né? um estudioso do, do período dos costumes medievais, é, onde a arte medieval cumpriu três tarefas. Olha só, muito importante isso aqui, tá? A arte era uma oferenda a Deus aos santos ou falecidos, a fim de obter sua graça, a fim de ser intermediário com o sobrenatural e o mundo humano, os santos, né? ou ser uma afirmação de poder. Então, essa questão de afirmação de poder é quando, é, quando era encomendado pelo imperador, por alguma, alguma pessoa de, de, de comando, de poder. Então, nesse caso, ah, era essa a função, era essa a finalidade da arte. Eu queria também comentar. Eu queria também comentar o seguinte, sobre essa questão, nossa da arte musical, né, no meio de sair tudo, né? Porque nós sabemos que toda a influência literária, toda a influência da pintura, toda a influência das esculturas entra também é, na, a música está em toda em toda essa influência. A música também fez parte, porque você viu ali naquela catedral, que nós vimos um, um, um órgão da igreja, toda a igreja tem a, a parte musical, né? E o um órgão central da igreja, o maior da América Latina, né? O maior de todos, com uma é, grande complexidade. Se você tiver a oportunidade, pesquise é, na internet para você ver como funcionava, como soava, qual, quais eram as músicas que se tocavam naquela época, né? quais eram, qual era, assim, o que era mais usado, né? É, eu até fiquei, assim, estudando que músicas eu podia inserir na nossa aula aqui para demonstrar é, um pouco desse período, né? Mas acabou que eu optei aqui para, vou falar sobre esse tema que eu vou abordar aqui um pouquinho dele aqui agora para vocês, que é essa questão dos... Cavaleiros medievais, dos Salvadores. Por que é tão importante? É porque esse desse período tem também um desenvolvimento literário, um desenvolvimento da descrição dos costumes, é, é, do, da, do artista se dirigir também às pessoas e também é, as comunicações religiosas. Eu tenho até até uma, uma canção, que eu vou tocar um pouquinho dela para vocês, só para mostrar como que os artistas se preocupavam ou se preocupam ainda em fazer uma ponte, né, fazer uma alegação da sua contribuição, a sua interpretação para algumas das canções, é, para, para o mundo espiritual, para o mundo é, relativo. Ao religioso. Né? É uma, eu quero mostrar para vocês uma canção, um trechinho dela, uma, não vou nem colocar a letra, mas é uma canção é, que faz menção a uma dessas igrejas aí, é, principalmente do Brasil. Né? Então vou voltar aqui um pouquinho no texto e vou pegar o violão ali para tocar um pouquinho para vocês, para a gente poder falar um pouco disso, né? porque a gente já está chegando no final da nossa aula, né? Mas aí eu lembrei, eu não posso deixar de mostrar para vocês, vocês vão perceber, através da nossa atenção, vocês vão perceber perfeitamente como, vocês vão ter uma ideia de como eram feitas é, as homenagens. É. Quer ver? Bota aqui para mim, para mim é de sonho e de pó. o destino do céu, feito eu perdido em pensamentos sob o meu cavalo. É de laço e de nó, de hoje ló, essa vida. Então, veja só que faz a menção à Nossa Senhora de Aparecida, que é a igreja é, do Brasil, onde tem todas essas características aí. Podemos voltar lá para o nosso texto? Eu vou pegar, soltar o violão para a gente conversar um pouco mais sobre esse tema, porque vocês vão precisar dele, de ter essas ideias para poder desenvolver é, dissertações. Né? Então, veja só. Como a referência, a chamada da Nossa Senhora na canção, ela remonta a uma religiosidade né? da Igreja Católica, no caso, aí em que, não querendo tomar partido de nenhuma igreja, não é isso, mas eu estou dizendo apenas que é, algumas igrejas, algumas canções, fazem essa ponte, essa relação volta aqui para mim para a gente fechar a nossa aula. Eu queria dizer para vocês que é isso que faz a arte ser tão maravilhosa, é isso que faz a arte ser tão legal, porque a gente vai percebendo é, detalhes diferentes né, e que outras pessoas não param para pensar nisso. E isso faz toda a diferença. Isso faz com que você enriqueça seu vocabulário, seu repertório de ideias para você colocar na hora que você for escrever por instada a desenvolver um texto sobre o assunto, ok? Ficamos por aqui, até a próxima aula. Tchau!